A atualização 13 chega ao seu fim, e com isso, novas informações aí da próxima temporada envolvendo o mapa global e o mapa multiplayer cratera. Uma imagem incrível é revelada lá da atualização que terá no cratera. Será que a gente vai conseguir montar a nossa base, baús e tudo mais? Incrível, imagem revela também novas informações sobre o porto, um bunker novo, local de farm que começará em breve. Já está tudo em planejamento. Tudo isso e muito mais, você vê aqui agora, Plantão do Dark. Salve, galera! Douglas Paletinaria com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E, galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou estar trazendo o Plantão do Dark aqui com várias informações aí para vocês. mano eu, tô, eu coloquei aqui um, um bonequinho, ainda estou aprendendo a utilizar ele, parece que ele não... Ele não faz muitos gestos assim, mas tudo bem, não, dá, dá, dá uma gingada aí, bicho, dá <laughs> sei lá, nada se mexe. A primeira informação aqui, tá, galera, é sobre a atualização do porto. A 13 terceira temporada aí, ela chegou ao seu fim, beleza? Porém, ali eles querem trazer novas informações aí é, para os residentes da cratera. É, eu vou estar tá colocando uma imagem aí para você poder estar tá observando, tá? Nesta imagem aqui tem uma descrição que eu vou estar tá lendo ela para vocês aí agora, tá, ó. Aqui foi logo antes da atualização do, do porto, tá? Eles colocaram ex-sobreviventes, o lançamento da atualização que vai trazer o porto e a temporada 13 está cada vez mais perto. Embora seja o nosso foco principal, não nos esquecemos dos residentes da cratera, em resposta aos seus comentários fornecidos um pouco mais tarde. Enquanto isso, podemos dizer que você espera muitas coisas interessantes e notáveis. Fica ligado, beleza, Grad? Então, com essa informação aí, ó, a gente vai conseguir. É, a, a imagem aqui, se você puder observar, é como se fosse a nossa base. Este local aqui, ó. Tem, tem um sofá, tem uma linha de trem, galera. Tipo de metrô. O que eu acho que, e, que vai acontecer. Vai ser mais ou menos ali que nem é, a função do, do clã, né? Que a gente pode estar tá visitando aí, o clã de trem, de metrô. Pegando os recursos aí e tudo mais, né, galera? Então eu acredito que vai funcionar dessa seguinte maneira aí, beleza? Aqui a gente vai ter um local. Que a gente vai poder estar tá pegando o metrô e indo para a nossa base e outras pessoas também fazendo esse procedimento. Indo na nossa base e lá. Pode ver que nesta imagem ali a gente tem um, uma espécie de um segundo andar, alguma coisa assim. Pode estar tá sendo naquela, naquela parte lá que eu mostrei para vocês é, do vídeo anterior que eu, que eu informei sobre a atualização que ia ter aqui no cratera, né? Que pode ser onde tem aquelas bancadas lá. A gente vai ter que consertar aquela parte e liberar o segundo andar, beleza? Comentem o que vocês acham sobre essas teorias. Eu já devia estar tá fazendo isso há muito tempo, tá, galera? Tipo, envolver os dois passos ali, né? Você vai ganha, ganhar itens do mapa global e ganhar, é, mis fazer missões também lá no cratera para poder estar tá ganhando um passo lá no cratera. Ou fazer dois passes, né? Não sei. Como é que vocês acham aí, galera, que eles deveriam estar fazendo esse procedimento aí? Comentem aí, porque eu quero ler, beleza? A próxima imagem é um pouquinho já recente, beleza? Eles publicaram aí é, referente ali à atualização do porto. Provavelmente a gente já, já sabe que vai vir um bunker, alguma coisa assim. Mas, cara, eu vou deixar a imagem aí para vocês poderem estar analisando ó, é tipo a parte lá do laboratório, provavelmente. E vou deixar e vou ler aí o que eles escreveram, beleza? Bunker, Farm, Porto. A criação de qualquer local começa com uma ideia. Enquanto trabalhamos nisso, pensamos constantemente em diferentes conceitos e formas de, de, desenvol de seu desenvolvimento. Na sessão de hoje, gostaria de mostrar uma dessas ideias. Quem sabe talvez evolua para algo maior. Fique ligado e não. É pra não perder nada, beleza? Então, ó. Um novo bunker, um local de farm lá no porto, beleza? Então provavelmente eles vão. Mano, já era pra ter trazido, né? Mas como é uma área permanente, vai demorar um pouquinho. Mas é interessante, eles vão trazer sim um bunker, cara. Eu já pensou um bunker. os itens que a gente vai estar tá conseguindo nesse bunker? É, vai, vai vai lançar esse bunker pra gente pegar os itens para montar. O helicóptero? O que vocês acham, galera? Eu tô gostando muito aí dessas informações aí. Vocês gostaram também? Então, se gostou, deixe seu likezão no vídeo, se inscreva no canal, marca as notificações pra você não perder nenhuma novidade. Um grande abraço e fui!